guerreiras. E vamos sim alcançar o nosso lugar. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Seja sócio torcedor Galo na Veia. Acesse www.galonaveia.com.br.